Olha, Leonardo, olha assim, jogar a gente na filmagem. Que louco, fica mais. Ai, não menos sei, né? Oh, É bom. Legal. Você devia ficar perto da fogueira, meu gente. Filma a Giovana cantando ali. Giovana canta uma música especial pra mim, Leonardo. Liga o meu óculos aí, nego. Ok, o pessoal jogando aí, pô, bota embaixo aí, levanta o pau. Atenção, bateria fraca. É? Eu não disse? Mas Giovana tocando. Mas Giovana tocando. Vou ver, assim, mas já tá toda. Desculpa, Capaz, viado. Hoje é colocar. Olha essa cara do som, não. Olha essa imagem. De careta. Já tem. Bem Tá cabelo vendo da essa mulher. música assim, a gente sabe cantar? Olha! Meu Deus! Meu Deus. Um cheirando o cu do outro. Fala. É, isso aqui ela viu bem de pertinho, hein? Isso que ela gosta. Você que gosta, você que me mostrou, meu amor. Você não mostrou, não, mas você tá